do Gustavo. Nossa, que varanda bonita. Ah, bonita, vai, a varanda. Ai, nossa, que água suja. Tem que fazer um truque aqui pra aparecer. E eu não podia deixar de mostrar que a gente já chega na cabine com um presentinho pra gente. Amei. Olha só quem já trocou de roupa. Já tô aqui, ó. E a gente tá passeando pelo navio, apresentando tudo pro Gustavo, ó lá, ó. Fazendo live em alto mar. E o navio parte às 23 horas. E aí vocês vão acompanhando tudo. E é isso. É que eu só lembro de gravar vlog quando eu vou comer. Eu tô aqui no restaurante e a mesma coisa que eu falei nas edições anteriores, os garçons são muito ansiosos pra gente pedir o prato e eu pedi uma comidinha bem diferente. Eu vou mostrar pra vocês, ó, como tá lindo o restaurante. Oi, tudo bom? Hora do procedimento de emergência. Pegar os coletes, o chinelinho e partiu. Oi, gente, olha só quem tá de volta. E eu tô aqui, digníssima, com esse look maravilhoso, porque eu vou desfilar aqui no navio, gente. Olha que legal, tem uma galerona, ó, que vai desfilar também. E olha só, esse desfile é assinado por ninguém mais, ninguém menos que... Aí vai desfilar e vai sentar no bar e vai beber. E a ideia é ser... Uhul! Gustavo dá prejuízo mesmo do open bar, eu nunca vi. Rio tá animado demais. Olha só, equipe Costa arrasando. E tá de time, aqui aguardando para fazer maquiagem, cabelo no backstage do desfile. E olha, a Volt está fazendo a make. Maquiagem quase pronta, só falta um toque final. Quem fez para mim foi a Vanessa e o cabelo tá quase pronto, ó. Então eu vou soltar o desfile daqui. Tem uma ordem, né? Eu coloquei um modelo para abrir, uma modelo para fechar, para garantir o movimento, as coisas. E a última modelo que vai chegar, qual que é o desfile? Então é uma festa, é música ao vivo. Então vocês vão estar entrando, vão fazer, vai passar pelo bar, vai até lá na frente do menino que está cantando, volta. E na ordem de entrada, vai sentando nos bancos. O banco é um bar, vai ter drink. E aí você senta, fica em pé do lado, não sei o quê, e pega, conversa. É para ficar se divertindo. Legal. Aí vai sentando em volta, em volta, em volta, em volta, assim, tem 30 bancos e são 33 looks. Então, os três últimos não vão ter onde sentar, fica em pé do lado de não sei quem. E a última modelo, vou explicar pra ela, a hora que ela chegar, que dá a volta ali, ela vai estar lá na frente. Boa noite! Vamos lá, seguindo as instruções do mestre. Esse sofá é uma primeira fila, tá, certo? Ok. Uhum. Então vem, ó, fila aqui. Ó. Olha só quem vai abrir o nosso desfile com Paulo Borges. Não. Toques finais, hora de soltar as madeixas pra poder ir pra passarela. Ó. Apreensão pros últimos momentos da fila. Olha só, a mulherada toda pronta. Meu look tá do André Lima e óculos, é claro. Chili Beans. E é isso, depois eu vou mostrar pra vocês como ficou o desfile. Tá, ó, todo mundo, o blogueiro é assim. A minha fama de quem faz bem. Vem.
guardar o celular. Mistério total, então ninguém vai poder saber o que vai acontecer aqui. Nos últimos 10 anos, de todos os momentos tocantes, de todos os momentos vibrantes. E lembrem de cada lágrima escorrida por cada olho, porque vai começar a super dose. Vai ficar na praia, aproveitar o final de semana e só depois voltar pra casa.